Embaixo não? Tá bom? Valeu, obrigado. Thank you.
tivesse caído. Era bom cair, isso era melhor. Olha onde eu ia cair. Ah, mas daí a câmera não tava ligada na primeira vez, mas daí ia tá. Quase caiu no buraco ainda. Bom dia. Thank you.
Eu falei que tava escorrendo muita água. Na idade ia ser o 30 ou 30, sabe?